Maior a janta. Fala, meus guerreiros, mais uma vez estamos aqui na selva amazônica para mais um acampamento e eu acho que achei um lugar bacana fazer um acampamento aqui hoje e ver o que a natureza nos promete. Olá, meus guerreiros, eu não sei o nome desse passarinho, tá? É um passarinho preto, entendeu? Não sei o nome dele não.
Olha aí, meus guerreiros. A maravilha de nossas florestas. Eita, isso aqui é coisa boa, viu? Que uma maravilha. Olha só. Para mim é um socó. Eu não sei o nome dele também não, o nome científico. Mas ele é um socó da beira de grotão.
piranha deu até um piauzinho, ó. Vai pra banha. Não janta. Pô, escapou, seu safadinho. Levaram que eu nem vi. Olha, olha meus guerreiros. Saiu um piauzinho maior. A janta. Aí para os conhecimentos do soja também. Mais outro, meus guerreiros, ó. Mais outro. Quietinho, calminho. Vixe, aí. Tiraram a isca antes de cair dentro d'água. Eu falei que ninja pra roubar, viu? Que bom. Mais outro, meus guerreiros. Caramba, também. Quieto, rapaz. Já quieto, moço. Rapaz. Perdi. Piranha, cerveja de rolo. Deixa de rolo, deixa dos piau pegar aí. Vem mais um. Dá pra inteirar. Chega. Minha janta hoje tá bem garantida. Tá garantida no fielzinho. Tá bom?
Diabo. Também. Tá calma, rapaz. Muitas calmas nessas horas. Vou botar aqui um piauzinho para fazer a minha janta. Aí não dá, né? É, minha pescaria hoje deu boa. Ó, meus guerreiros. Ó, a pescadinha deu boa hoje, ó. Vai dar um frito daquele. Vou te falar, viu? Frito, menino.
Cara, sai daí, rapaz. Sujeito nojento. Você continua aqui, cara. Você tá vendo que eu não vou botar a mão no você, seu nojento. Maria, bondinha atentado, senhor. Sai daí. Ô, menino bom. Olha aí, meus guerreiros. Vamos fazer aqui um petiscozinho.
É, meus guerreiros. Hora boa chegou. Eita, nós! É isso aí, meus guerreiros. Essa é a jantinha do guerreiro aqui. Vamos jantar, que é pra reforçar, né? Deus quiser. Pra cá. E meu pano tá ali. Pronto. Uhum. Ô, menino, agora sim, meus guerreiros. Vamos que vamos. Isso aqui é que é uma jantinha, meus guerreiros. Comer um piauzinho desse assim. Torradinha é bom demais. Hora de passar um cafezinho, porque jantar e não tomar um café não é nada legal.
Bom demais, meus guerreiros. Bom demais. Ô, boa noite, meus guerreiros. Tudo tranquilo? E comigo tá tudo tranquilo. Graças a Deus. Peço a todos aqueles que estiverem passando no nosso canal aí, que se inscrevam aí e deixem aquele joinha, que é para dar uma fortalecida para nós, para que nós possamos estar trazendo mais conteúdo para vocês. Ô, rapaz, bom demais. Agora eu vou tirar uma pestana, que amanhã é um novo dia, né? Graças a Deus. Ai, ai. Bom dia, meus guerreiros. Como é que estão vocês? Tudo na paz? Comigo tá tudo jóia. Na paz. É. Bora abandonar o balanço. Ei, bom dia, meus guerreiros. Coisa linda a gente acordar de manhã cedo com o canto do sabiá dentro da floresta, ó. Não tô vendo ele, mas ele tá lá na copa das árvores lá cantando. É lindo demais, meus garotos. Ô, rapaz. É, hoje eu não acendi o fogo, meus guerreiros. Eu tô sem a brasa para fazer assentar meu café.
Fala, meus guerreiros. Tranquilo? Aqui tá tudo beleza. Olha, meus guerreiros. Aquele que estiver passando por nosso canal aí, que não se esqueça de deixar aquele like, aquele joinha aí, se inscrever no nosso canal aí, para fortalecer nosso canal aí, que nós poder trazer mais conteúdo para vocês. Mas agora eu vou dizer para vocês, ó, fogo apagado, remanchinho arrumado, é hora de pegar a estrada, meus guerreiros, e deixar essa maravilha de cenário, de lugar, de mata. Até a próxima, se Deus quiser. Aquele periquitinho ali é muito raro, ele é do peito vermelho. Eu vou ver se eu consigo chegar mais próximo dele.